Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Boa tarde. E também boa tarde a quem nos acompanha em casa, de modo particular a todos os doentes e todas as famílias que, de alguma forma, se aproximam de Deus para, com auxílio, com apoio em tantas dificuldades do nosso mundo de hoje. Nós hoje celebramos vários santos na Igreja, como todos sabemos. Todos os dias há vários santos, mas nós realçamos um país realça outro, uma região dá ênfase. E hoje nós temos São João Brefeuf, da França, e seus companheiros mártires, São Paulo da Cruz, o fundador dos Passionistas. Nós temos casas de Passionistas em Portugal, e, sobretudo em Vila da Feira, que é uma casa, a casa-mãe dos Passionistas, e também São Pedro de Alcântara. Nós temos uma freguesia em Lisboa, até o Mirador, um dos miradores mais famosos de Lisboa, que é o Mirador de São Pedro de Alcântara. E, portanto, São Pedro de Alcântara, que é uma terrinha junto da fronteira com Portugal, na zona de Castelo Branco, Cáceres, uma zona muito bonita, que tem a ponte mais alta que os romanos fizeram no rio Tejo, que passa em Alcântara. E este nome, São Pedro de Alcântara, é o nome de profissão religiosa que ele adotou ao fazer a profissão como franciscano. Um grande reformador da ordem franciscana. E vamos então nesta Eucaristia lembrar Carlos Valente, José Luciano Santos e família, e a ação de graças a Nossa Senhora de Fátima, Arménio, pai, avós, tios e primos, e tomemos consciência que somos pecadores e peçamos perdão. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Concedei-nos, Senhor, a vossa graça, por intercessão de São Paulo da Cruz e São Pedro de Alcântara, cujo único amor foi a paixão de Cristo, para que, estimados pelo seu exemplo, abracemos generosamente a nossa cruz de cada dia, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Romanos. Irmãos, assim como por um só homem entrou o pecado no mundo e pelo pecado a morte, assim também a morte atingiu todos os homens, porque todos pecaram. Se pelo pecado de um só pereceram todos, com muito mais razão a graça de Deus, dom contido na graça de um só homem, Jesus Cristo, se concedeu com abundância a todos os homens. Se a morte reinou pelo pecado de um só homem,
com muito mais razão, aqueles que recebem com abundância a graça e o dom da justiça, reinarão na vida por meio de um só, Jesus Cristo. Porque, assim como pelo pecado de um só veio para todos os homens a condenação, assim também, pela obra de justiça de um só, virá para todos a justificação que dá vida. De facto, como pela desobediência de um só homem, todos se tornaram pecadores, assim também, pela obediência de um só, todos se tornarão justos. Onde abundou o pecado, superabundou a graça, para que, assim como o pecado reinou pela morte, também a graça reine pela justiça, para nos dar a vida eterna, por Jesus Cristo nosso Senhor. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: tende os rins cingidos e as lâmpadas acesas. Sede como homens que esperam o seu Senhor voltar do casamento, para lhe abrirem logo a porta quando chegar e bater. Felizes esses servos que o Senhor, ao chegar, encontrar vigilantes. Em verdade vos digo
cingir-se-á e mandará que se sentem à mesa e, passando diante deles, os servirá. Se vier à meia-noite ou de madrugada, felizes serão se assim os encontrar. Palavra da Salvação. Uma das recomendações que Jesus faz é cingir os vossos rins. Nós, com o passar dos tempos, vamos perdendo o significado das palavras. Hoje, é uma palavra que não tem grande... Mas é uma palavra cheia de significado, cheia de sentido. Imaginemos as pessoas que, naquele tempo em que tinham grandes túnicas, vestiam-se com túnicas, não usavam as calças como nós usamos. Antigamente, quando nós éramos crianças, as senhoras, era quase um pecado usarem calças, mas hoje uniformizou-se tudo e pronto. Mas quando os fatos, as túnicas eram largas, era preciso cingir, era preciso apertar, senão até à mesa incomodavam. No campo, a correr, prendiam-se nas silvas. Portanto, o Senhor diz, cingi os vossos rins para que estejais preparados para quando o Senhor chegar, ir. Não tem nada que vos impeça de avançar. E o Evangelho não fica por aqui. Tendo os rins cingidos e as lâmpadas acesas. As lâmpadas acesas é mais fácil de compreender. Mas houve épocas que cingir os rins também era profundamente conhecido. Nós é que as vestes, a forma de vestir, a forma de nos apresentar hoje, é uma forma cómoda, prática, e não faz tanto sentido. Mas é preciso que esse sentido, no sentido espiritual, nós o percebamos. Nós entendamos o que quer dizer cingir. Cingir... estar preparado para termos um encontro com o noivo. Quem é que é o noivo, o verdadeiro noivo? É Jesus. E portanto, quando o noivo voltar, nós temos que estar preparados para caminhar, para avançar com o noivo, ou então ficamos para trás. E o Evangelho de hoje é uma alerta. Um alerta, o que é que nós precisamos fazer para nos preparar para a viagem com o noivo, para receber o noivo, para estar com o noivo? O que é que nos impede? São as vestes, não estão verdadeiramente presas? O que é que nos o que é que será este cingir? O que é que o Senhor quererá dizer? Isto é um exemplo. O Senhor usa esta expressão para nos alertar para algo profundo. O que é que nós temos que fazer? O que é que nós temos que procurar na nossa vida íntima, com Deus? Nós temos muitos irmãos que acreditam, e que têm fé, e hoje vivemos num mundo, até que mesmo na sociedade, tudo é igual, tudo é bom, tudo. E as nossas escolas, certos movimentos, pronto, tudo. Dizia um padre brasileiro, há muita gente que usa a expressão, o que interessa é o coração, o que tu fazes, o que valor tens as tuas obras, nada, não tem importância nenhuma, o que importa é o coração, tu fazes com boa intenção, pronto. Isto é o princípio, é a entrada das forças do mal. Porque não basta o coração. Tens que te formar, tens que te cingir, tens que perder tempo com Deus, tens que rezar. O que interessa é o coração. Se tu não tens formação, tu podes até, sei lá, há pessoas que assaltam.
Portanto, nós formos à prisão, pessoas que cometeram um assalto, alguns deles são pessoas boas, assaltam para dar aos pobres. Eu já ouvi esta expressão tantas vezes. Eu sou uma pessoa boa, eu assalto para dar aos pobres. E hoje até na sociedade se cultiva isto. O que importa é a forma, o coração, como... Ai, sim. E o mal que tu vais fazer hoje aos teus amigos? Dá bocadinho. Hoje é dia São Pedro de Alcântara, que é um dos padroeiros do Brasil. E São Pedro de Alcântara a mim diz muito, porque sou daquela região onde ele nasceu, mesmo junto à fronteira, em Alcântara. Alcântara é uma terrinha junto do Tejo, como disse há pedacinho, que tem a ponte mais alta que os romanos construíram na Península, em todo o Império. É a ponte mais alta no Tejo. E portanto, diz muito o São Pedro de Alcântara. Este é um homem que se fingiu, que tinha intimidade com Deus, que não lhe bastava dizer que era bom de coração. Nós estamos cheios de gente boa, mas sem princípios, sem orientação, sem profundidade. São tão bons, que às vezes os critérios que usam é que não são os da sociedade, não são aqueles que fazem bem. Mas nós hoje, São Pedro de Alcântara, mesmo nós em Lisboa, ali São Pedro de Alcântara é uma freguesia muito importante da cidade de Lisboa, com o mirador de São Pedro de Alcântara, sobre Lisboa, sobre a Baixa de Lisboa, é uma zona muito bonita. E no Brasil, é um dos padroeiros. Nós temos vários padroeiros. Temos Santo António, Nossa Senhora da Conceição, e no Brasil também, cada país, em cada época, vai dando importância aos seus padroeiros. São Pedro Alcântara é um dos padroeiros, Nossa Senhora Aparecida é outra padroeira do Brasil. E São Pedro de Alcântara foi um homem que praticou este Evangelho. A reforma dos franciscanos, Santa Teresa d'Ávila, ele era um sacerdote, era confessor de Santa Teresa d'Ávila, que ainda há dias celebramos, deu testemunhos, um escrito extraordinário sobre São Pedro de Alcântara, um grande reformador da ordem. No tempo de Santa Teresa d'Ávila, São João da Cruz, Pedro de Alcântara, foi um tempo de necessidade. Já tinha havido outros tempos, o tempo de São Francisco, de reformar a Igreja. Às vezes, a maioria dos cristãos entram pelo caminho do mal. E é preciso parar. Atualmente, o Papa Francisco convocou um sínodo em todas as dioceses, em todas as paróquias do mundo, para que se reflita. E ninguém tenha dúvidas que vão surgir coisas muito boas deste sínodo. Vão surgir grandes graças. Sempre assim foi em toda a Igreja. E no tempo de São Pedro de Alcântara, no tempo que é o mesmo tempo de Santa Teresa de Ávila, que é o mesmo tempo de São João da Cruz, que uma necessidade tremenda de reformar a Igreja, é um tempo parecido com o nosso. Olhai o que se diz da Igreja. O pecado. Somos todos pecadores. Todos fizemos esses crimes. Somos todos embarcados. A Igreja precisa de se escutar e de escutar. E precisa de encontrar novos caminhos. A Igreja é um projeto de Deus. A Igreja é um projeto de Deus, não é dos homens. Há muitos homens e muita mulher, muita gente com importância, que julga que a Igreja que é um projeto dos homens. Não. A Igreja não é um projeto dos homens. É um projeto de Deus que encontra, em cada tempo, a sua forma de se renovar. E nós estamos a viver nesse tempo. Não é para nos desanimarmos, nem para desistir, nem nos frustrarmos. É, sobretudo, encontrarmos novas formas de avançar. E este tempo do sínodo é uma oportunidade. Eu sei que muitos cristãos que não estão a entender, no tempo de São Pedro de Alcântara,
Também não entenderam, no tempo de Santa Teresa de Ávila, não, também não entenderam. O próprio São Francisco de Assis teve para ser excomungado. Excomungar é tirar da igreja. Muita gente, incluindo cardeais de Roma, que não entendiam São Francisco de Assis, uma graça tão grande. E agora o nosso tempo também não entende, não nos compreende, nem sabem porque é que nós continuamos a ser cristãos. Dizia há dias um santo: tem cuidado com a tua vida. É um conselho, agora um conselho de um santo: tem cuidado com a tua vida. Pode ser o único evangelho que as pessoas leiam. Muita gente não lê a palavra de Deus, não sabe nada, mas olha para os cristãos, olha para a nossa vida. E dizia este santo: tem cuidado com a tua vida, porque pode ser o único evangelho que as pessoas leiam. E este grito de São Pedro de Alcântara, que há cidades no Brasil com este nome, São Pedro de Alcântara, a freguesia de Lisboa, de São Pedro de Alcântara, uma terrinha tão pequenina, mas muito bela, medieval, e mesmo a ponte, a gente quando passa a ponte, eu quando passava aquela ponte, a firmeza, aquelas pedras, tantos séculos, tanto tempo, e geraram um homem que foi tão importante naquela época, à própria igreja, na reforma. E nós portugueses, que levaram para o Brasil a adoção de São Pedro de Alcântara, um homem austero, um homem que sabia estar com Deus, que sabia aquilo que era fundamental, aquilo que era que sabia cingir, preparar para se apresentar a Deus e para estar com Deus. O que é que nós precisamos fazer para nos cingir? É rezar, é curvar-nos, é ajoelhar-nos, é sermos humildes, é até nas atitudes, na forma como nós nos apresentamos no mundo. O cingir não é pôr um símbolo ou um cinto, não é. Se olhardes para o hábito dos franciscanos, lá tem um cinto para cingirem, para apertar a batina. E o que é que isso significa? Significa este mesmo prepararmo-nos para o caminho com Deus. Mas a maior parte de nós não somos chamados a cingirmo-nos hoje, só intimamente. Intimamente somos chamados a cingir o nosso espírito para nos encontrarmos com Deus. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Irmãos, elevemos ao Pai Celeste as nossas súplicas para que, por intercessão dos santos que hoje celebramos, São Paulo da Cruz, São Pedro de Alcântara e todos os outros, caminhemos na santidade e na justiça, dizendo com fé: ouvi-nos, Senhor. Pela Igreja Una Santa, para que exprima em seus dons e carisma a santidade com que Deus a dotou, oremos. Pelos jovens a quem o Senhor chama a segui-lo, para que o exemplo de São Paulo da Cruz imitem fielmente a Cristo pobre, oremos. Pelos filhos da Igreja, esposa de Cristo, para que alcancem a perfeição da santidade no estado da vida que escolheram, oremos. Por aqueles que estão doentes e vivem sós, para que a paixão de Cristo os fortaleça e a intercessão da Virgem Mãe os ampare, oremos. Por todos nós aqui presentes em Assembleia, para que na vida de Cristo Salvador Ele nos chame para a sua direita no Reino Celeste, oremos.
Ó Deus, bom santo e justo, ouvi com misericórdia aquilo que nós com fé vos pedimos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão e pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da terra, do trabalho do homem e da videira que hoje vos apresentamos e que para nós se vão tornar pão da vida e vinho da salvação. Orai, irmãos, para que o meu vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Oremos, Deus Todo-Poderoso, olhai para as ofertas que vos apresentamos na festa de São Paulo da Cruz, São Pedro de Alcântara, e fazei-nos que, celebrando o memorial da paixão do Senhor, conformemos a nossa vida com estes santos mistérios. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, a nossa salvação, dar-vos graças, sempre em toda a parte, por Cristo nosso Senhor. Compadecido dos errados caminhos dos homens, dignou-se nascer da Virgem Maria. Com a sua morte na cruz, livrou-nos da morte eterna. Com a sua ressurreição, deu-nos a vida imortal. Por isso, com os anjos e arcanjos e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, dizendo numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, seja a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós, no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão em suas santas e adoráveis mãos, e dando graças, partiu, e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças por nos admitisse à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra. Tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso arcebispo Mike Mahal, e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos, cujos nomes pronunciámos no início desta Eucaristia, que adormeceram na esperança da ressurreição. Aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor. Dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus,
os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Confiantes, vamos dizer a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes nós os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
Oremos. Senhor nosso Deus, que de modo admirável revelaste na vida dos santos o mistério da cruz, concedei-nos que, fortalecidos por este sacrifício, vivamos fielmente unidos a Cristo e trabalhemos na Igreja pela salvação do mundo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-nos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Seja a todos boa noite e dê paz e que o Senhor vos acompanhe. Amém.